Vejamos aqui o que nos diz o artigo 131 do novo CPC, concluindo o chamamento ao processo para então iniciarmos o tema do incidente de desconsideração da personalidade jurídica. Veja só, o legislador nos diz o seguinte: a citação daqueles que devam figurar em litisconsórcio passivo será requerida pelo réu e deve ser promovida no prazo de 30 dias, sob pena de ficar sem efeito o chamamento. Então, o legislador está falando especificamente do chamamento ao processo e diz que o réu, né, a citação requerida pelo réu, citação do terceiro coobrigado que integrará a demanda, deve ser promovida no prazo de 30 dias. A citação daqueles que devam figurar em litisconsórcio passivo, então, os coobrigados que serão chamados, será requerida pelo réu na contestação. Logo, a contestação é um instrumento por meio do qual se chama um terceiro processo e deve ser promovida no prazo de 30 dias, sob pena de ficar sem efeito o chamamento. Me parece óbvio, né, que esses 30 dias aqui está relacionado a atos do próprio réu, né, porque o réu não pode ser penalizado por um problema do cartório, né, do judiciário. Imagina que o réu, na sua citação, abriu lá certinho um capítulo do chamamento ao processo, indicou o endereço dos coobrigados e, por motivo alheio à sua vontade de responsabilidade do Poder Judiciário, lá do cartório, esses 30 dias são estourados. Ah, então o chamamento vai ficar sem efeito? Por algo que não é culpa do réu? Seria ilógico, né? Então me parece que esse prazo está relacionado diretamente a atos do réu que está chamando um terceiro ao processo. Tanto é verdade que o parágrafo único conclui o tema dizendo: se o chamado residir em outra comarca, então ficaria difícil cumprir esse prazo, né? Se o chamado residir em outra comarca, seção ou subseção judiciária, ou em lugar incerto, o prazo será de 2 meses. De 2 meses. Beleza? Assim terminamos o chamamento ao processo. Não confunda, pessoal, não cabe de forma alguma confundir denunciação da lide com chamamento ao processo. Espero que tenha ficado bem claro, que eu vejo muito aluno confundindo as modalidades. Agora passamos a falar então das duas novas modalidades de intervenção de terceiros trazidas pelo CPC 15. Primeira delas, o incidente de desconsideração da personalidade jurídica. O incidente de desconsideração da personalidade jurídica, a modalidade de intervenção de terceiro, que pode ser requerida por qualquer das partes no processo ou pelo Ministério Público. Pegou o detalhe importante? A denunciação da lide poderia ser promovida por qualquer das partes. O chamamento ao processo, apenas pelo réu. E o incidente de desconsideração da personalidade jurídica pode ser requerida por qualquer das partes ou pelo Ministério Público. Isso me revela um outro detalhe importante. Infelizmente, em outras áreas do direito que não a civil, já observamos algumas situações do juiz determinar a desconsideração da PJ de ofício, sem ser provocado pelo interessado. Observe bem, o legislador do novo CPC estabelece que o chamamento, ou melhor dizendo, que a desconsideração da personalidade jurídica, o incidente, pode ser requerido por qualquer das partes ou pelo MP. Dessa forma, não cabe o incidente de desconsideração da personalidade jurídica determinado de ofício pelo juiz. Não cabe. Belezinha? Já anota aí.
Tá? Para que, que serve essa modalidade de intervenção, professor? Simples, o foco da desconsideração é fazer com que os sócios de determinada empresa, de determinada pessoa jurídica, respondam pelos débitos assumidos pela pessoa jurídica. Na verdade, senhores, a desconsideração da PJ é um instituto do direito material e já existe há algum tempo no Brasil, né? Trazido pelo Fábio Comparato, melhorado pelo professor Rubens Requião. Já existe há algum tempo a ideia da desconsideração da personalidade jurídica. A máxima era a seguinte: entre a pessoa jurídica e os seus sócios existe um véu que os separa. Dessa forma, essa pessoa jurídica, ela tem, de acordo com a lei, autonomia. Autonomia econômica e autonomia também jurídica. De modo que as obrigações assumidas pela PJ são de responsabilidade dela e não dos sócios. É a pessoa jurídica que assume a obrigação e é a pessoa jurídica que responde por elas, inclusive judicialmente, não os sócios. Num primeiro momento, se ajuizássemos a ação diretamente contra os sócios, essa demanda deveria ser, talvez, provável, extinta sem resolução do mérito, por ilegitimidade passiva. Veja bem, os sócios não são legitimados passivos no caso concreto. A obrigação era da pessoa jurídica, então eu não posso demandar os sócios. Existe um véu que separa a pessoa jurídica dos sócios, atribuindo-se autonomia, não só econômica, mas também jurídica, à pessoa jurídica, à empresa, à sociedade. O Instituto da Desconsideração surgiu lá na Inglaterra, né, no leading case, né, no direito britânico, famoso caso Solomon versus Solomon Co., né, foi o leading case lá do judiciário britânico. A desconsideração da personalidade jurídica, originalmente chamada de disregard doctrine, serve para puxar esse véu. Justamente, existe um véu entre pessoa jurídica e sócios. E a pessoa jurídica responde com autonomia pelas obrigações assumidas por ela. A priori, os sócios não respondem. Serve o Instituto da Desconsideração para puxar esse véu e fazer com que os sócios respondam pelo débito, pela obrigação originalmente assumida pela pessoa jurídica. O que acontece é que até 2015, embora já existisse o Instituto Material, havia uma dúvida muito grande sobre o procedimento. Como fazer uma desconsideração? A desconsideração poderia ser um incidente num processo já em curso contra a pessoa jurídica? Ou a desconsideração deveria ser feita por uma ação autônoma? A desconsideração poderia ser um processo de conhecimento? Ou deveria se aguardar a fase de execução? Existia muita dúvida quanto ao procedimento. Foi isso que o novo CPC nos trouxe. O novo CPC nos trouxe o incidente de desconsideração da personalidade jurídica. O fundamento do Código de Processo Civil é apenas regulamentar um instituto que já existe. Que já existe há algum tempo no nosso ordenamento jurídico. Nos trazer o procedimento para a desconsideração. Então sanou as dúvidas. A desconsideração, ela acontece por incidente. Por incidente. E como eu vou trazer terceiros ao processo, os sócios, então o incidente de desconsideração é uma espécie de intervenção de terceiros. O que o legislador pensou, né, o legislador processualista. Qual é o cabimento? Qual é o cabimento da desconsideração
da personalidade jurídica. Primeira coisa que eu quero que os senhores compreendam. Veja bem, o incidente de desconsideração é apenas o procedimento. E ele pode ser provocado por qualquer das partes ou pelo Ministério Público nas demandas em que lhes caiba intervir. Né? Lhes cabe intervir. Ok? Pelas partes ou pelo Ministério Público, nas demandas em que lhe cabe intervir. Para que que serve o incidente de desconsideração? Para fazer com que os sócios respondam pelo débito, por uma obrigação assumida pela pessoa jurídica. Qual é o cabimento, professor? Quais são os requisitos para a desconsideração? Senhores, quanto ao cabimento, o incidente de desconsideração é cabível em todas as fases do processo. De conhecimento, cumprimento de sentença e também na execução fundada em título executivo extrajudicial. Então anote, o juiz não pode, de ofício, determinar a desconsideração. Ela deve ser requerida pelas partes ou pelo Ministério Público, quando o Ministério Público, né, por lei, deva atuar. Quando lhe couber atuar. Partes ou MP. É cabível em todas as fases do processo, de conhecimento, cumprimento de sentença e também na execução fundada em título executivo extrajudicial. Beleza? E aí o grande X da questão. De acordo com o artigo 1062 do novo CPC, o incidente de desconsideração da personalidade jurídica é o único, ou melhor, a única forma de intervenção de terceiro cabível nos juizados especiais. Olha só que preciosidade. O artigo 10 da Lei 9.099 estabelece que nos processos de competência do juizado especial é possível formação de litisconsórcio, mas não nem assistência e qualquer outra forma de intervenção de terceiros. Só que a lei é de 99. Melhor dizendo, a lei é de 95. Né? Lei 9.099 de 95. O Código de Processo Civil de 2015 e o novo CPC trouxe uma exceção ao artigo 10 da Lei 9.099 de 95, dizendo o quê? Que existe uma espécie de intervenção de terceiro que é cabível também nos processos de competência dos juizados especiais. Qual é essa espécie? O incidente de desconsideração da personalidade jurídica. O resto não. Mas o incidente de desconsideração da PJ é cabível, sim, em qualquer fase do processo de conhecimento, cumprimento de sentença e também nas execuções fundadas em título executivo extrajudicial. E, além disso, também cabível aos processos de competência dos juizados especiais. Mas, professor, quando é que eu posso pedir? Quais são os requisitos para a desconsideração da personalidade jurídica? E aí eu já disse que a desconsideração da PJ é um instituto de direito material. Por isso é que vocês não encontrarão os requisitos para a desconsideração no CPC. Não. O CPC me traz apenas o procedimento. Fala quem é legitimado, estabelece em qual fase do processo eu posso requerer um incidente, mas não fala dos requisitos. Os requisitos eu vou encontrar no direito material. E aí, veja, no direito material nós temos duas teorias de desconsideração. A teoria maior e a teoria menor. A teoria maior é a teoria originária. Tá? É o original, assim como foi proposto pelo Fábio Comparato aqui no Brasil e elaborado, né, arrumado pelo Rubens Requião, como surgiu lá no leading case do direito britânico, no caso Solomon versus Solomon, teoria maior.
Aqui no Brasil, todavia, tem sido utilizada uma outra teoria paralelamente, que é a teoria menor. Mas aí eu já os advirto. No direito civil, aplica-se a tese originária, teoria maior. Teoria menor você vai ver aplicar no âmbito consumerista, direito consumidor, e principalmente no direito trabalhista. Isso. Então, cuidado na hora do tema da sua prova. Porque lá no direito do trabalho, a forma de desconsiderar é diferente daqui. Lá no direito ambiental, diferente daqui. Se é questão de consumidor, diferente. Por quê? Direito ambiental, consumidor, trabalhista, adotaram uma segunda tese de desconsideração que ficou chamada de teoria menor. Mas aqui no direito civil, adotamos a tese maior, a originária, teoria maior da desconsideração da PJ, que diz o seguinte, lá no artigo 50 do Código Civil, para desconsiderar a personalidade jurídica, é necessário dois requisitos, ou melhor, são necessários, né? Dois requisitos, um requisito objetivo e um requisito subjetivo. Requisito objetivo, insuficiência de patrimônio da sociedade, ou seja, insolvência. Para desconsiderar a PJ, primeira coisa que eu preciso, requisito objetivo, insolvência da PJ. Belezinha? Segundo requisito, requisito subjetivo. E é aqui que diferencia a teoria maior da menor, tá? A teoria menor admite esse como o único requisito. Na teoria menor, basta a insolvência da pessoa jurídica para desconsiderar. Aqui no direito civil, não. Não. Aqui no direito civil, teoria maior, eu preciso da insolvência, que é um requisito objetivo, objetivamente aferido, identificável, mas eu tenho um segundo requisito, que é qual? Ação fraudulenta ou abuso da personalidade jurídica. A pessoa jurídica foi utilizada pelos sócios para fraudar. Ou a pessoa jurídica foi utilizada abusivamente pelos sócios. E como consequência disso, nós tivemos um desvio de finalidade da PJ ou uma confusão patrimonial. Isso aqui precisará ser provado, senhores. O Código de Processo Civil me conferiu o procedimento. Só que para o incidente ser julgado procedente, eu preciso demonstrar os requisitos previstos no Código Civil, teoria maior, artigo 50, que são insolvência da PJ, requisito objetivo, e o requisito subjetivo, fraude ou abuso de direito, que culmine no desvio da personalidade, da finalidade da personalidade jurídica, ou confusão patrimonial. Aí sim, se eu provar isso, conseguirei êxito no incidente. Mas lembrando que aqui é direito material, né? Ok? Belezinha? Qual é o procedimento processual que o novo CPC nos trouxe? Primeiro, são legitimados para requerer o incidente de desconsideração da pessoa jurídica. O Ministério Público ou a parte, o juiz não pode determinar a desconsideração de ofício. Grave isso. Segundo, a desconsideração ela pode ser requerida por protocolo de petição simples, em que demonstre o preenchimento dos requisitos previstos no artigo 50 do Código Civil. Feito isso, a pessoa jurídica será citada ou os sócios, a depender se há desconsideração da PJ, regra ou inversa, para se manifestar no prazo de 15 dias. Então veja, por petição simples, qualquer das partes ou o Ministério Público, né, vão fazer o pedido do incidente de desconsideração da PJ. Ok? As partes ou o Ministério Público,
vão ali requerer o incidente de desconsideração da PJ. Por petição simples, onde vão demonstrar o preenchimento dos requisitos previstos lá no Código Civil. Feito isso, o juiz vai mandar citar a pessoa jurídica ou os sócios para se manifestarem sobre o incidente. E o prazo de resposta é de 15 dias, né? Regra geral do novo CPC. Nesse caso, não tem como seguir os dois juntos, como lá na assistência, né? Não tem. Então, o julgamento do incidente vai suspender o processo principal. Detalhe importante, né? Porque a análise da assistência acontece sem suspender o processo principal. Aqui não. Partes ou Ministério Público requerem o incidente de desconsideração da personalidade jurídica por petição simples, demonstrando o preenchimento dos requisitos previstos no Código Civil. A pessoa jurídica, os sócios serão citados para se manifestarem no prazo de 15 dias e aí eu suspendo o processo principal. Suspendo o processo principal. Para quê? Para analisar o incidente. Da decisão que julgar o incidente, cabe agravo de instrumento se esse incidente foi requerido na primeira instância, no juízo de piso. E se foi requerido já no tribunal, em fase de recurso, né, ou processo originário do tribunal, então da decisão que julgar o incidente caberá agravo interno. Ok? Atenção quanto a esse detalhe. Se eu estou na primeira instância da decisão que julgar o incidente, cabe agravo de instrumento. Se eu estou no tribunal, da decisão que julgar o incidente caberá agravo interno. Vamos ver aqui rapidinho o texto do Código Novo de Processo Civil, do novo CPC, artigo 113, o incidente da desconsideração de personalidade jurídica será instaurado a pedido da parte ou do Ministério Público, quando lhe couber intervir no processo. Então, não está falando de juiz determinando de ofício. Não vá com muita sede ao pote. Parágrafo 1º. O pedido de desconsideração da personalidade jurídica observará os pressupostos previstos em lei, aqueles pressupostos lá do artigo 50 do Código Civil. Parágrafo 2º. Aplica-se o disposto neste capítulo à hipótese de desconsideração inversa da personalidade jurídica. Esse parágrafo 2º nos diz o seguinte: eu posso desconsiderar a personalidade jurídica da PJ, da pessoa jurídica, para acessar, para responsabilizar os sócios, mas é possível fazer o contrário, responsabilizar a pessoa jurídica pelas obrigações assumidas pelos sócios, desde que eu demonstre, né, os requisitos da lei. Então, aqui o legislador ele está nos trazendo a possibilidade expressa da chamada desconsideração inversa. Porque a regra é desconsiderar a PJ para responsabilizar os sócios. Mas ele está dizendo que é possível o inverso. Responsabilizar a pessoa jurídica por obrigações assumidas pelos sócios, desde que preenchido os pressupostos previstos na lei. Artigo 134. O incidente de desconsideração é cabível em todas as fases do processo de conhecimento, no cumprimento de sentença e na execução fundada em título executivo extrajudicial. Parágrafo 1º. A instauração do incidente será imediatamente comunicada ao distribuidor para as anotações devidas. Parágrafo 2º. Parágrafo importante, né? Dispensa-se a instauração do incidente se a desconsideração da personalidade jurídica for requerida na petição inicial. Hipótese em que será citado o sócio ou a pessoa jurídica. Olha que detalhe interessante. O incidente pode ser requerido por qualquer das partes pelo Ministério Público quando lhe couber intervir. Por petição simples, em que fundamente ali comprove o preenchimento dos requisitos previstos na lei. E nesse caso, proposto o incidente,
vou conferir prazo de 15 dias aos sócios ou à PJ para se manifestar. Então, suspende o processo principal para julgar o incidente. Esse é o trâmite normal. Excepcionalmente, quando o incidente for solicitado, for requerido, na petição inicial pelo autor, aí não vai ter incidente. Não vai ter incidente. Né? Geralmente fundado em outros processos, onde já foram deferidos a desconsideração da PJ, na petição inicial o autor requer a desconsideração. Então não há que se falar em incidente. Já vou citar a PJ e os sócios para trabalharem, para contestarem o pedido de desconsideração. É o que o legislador está dizendo no parágrafo 2º, né? Dispensa-se a instauração do incidente se a desconsideração da personalidade jurídica for requerida na petição inicial, hipótese em que será citado o sócio ou a pessoa jurídica. Parágrafo 3º. A instauração do incidente suspenderá o processo, salvo na hipótese do parágrafo 2º. O que o parágrafo 2º está dizendo? A desconsideração requerida na petição inicial. Porque aí será dispensado o incidente. Se não vai ter incidente, não há que se falar em suspensão do processo principal, né, meus caros? Então, parágrafo 3º é importantíssimo. A instauração do incidente suspenderá o processo. Quando a desconsideração é pedida na petição inicial, não tem incidente. Então, não há que se falar em suspensão também. Hipótese do parágrafo 2º. Parágrafo 4º. O requerimento deve demonstrar o preenchimento dos pressupostos legais específicos para a desconsideração da personalidade jurídica. Perfeito? Artigo 50 do Código Civil. Artigo 135. Instaurado um incidente, o sócio ou a pessoa jurídica será citado para manifestar e requerer as provas cabíveis no prazo de 15 dias. Já havíamos falado antes. Artigo 136. Concluída a instrução, se necessária, o incidente será resolvido por decisão interlocutória. Se a decisão for proferida pelo relator, cabe agravo interno. Veja bem. Concluída a instrução, se necessária for, o incidente será resolvido por decisão interlocutória. Dessa decisão, artigo 1015, inciso 9º, cabe agravo interno. Melhor dizendo, cabe agravo de instrumento. Só que, se a decisão foi prolatada pelo relator, doutores, não cabe agravo de instrumento já no 2º grau. Então, é por isso que o parágrafo único está dizendo, se a decisão for proferida pelo relator, cabe agravo interno. Das decisões do relator, pessoal, cabe agravo interno. Então, no juízo de piso, na primeira instância, se for requerida a desconsideração da PJ, ela vai ser concluída, vai ser resolvida por decisão interlocutória, da qual cabe agravo de instrumento. Se a desconsideração for requerida já no tribunal, julgada por decisão monocrática do relator, caberá então agravo interno. Artigo 137, o último, sobre a desconsideração da PJ. O legislador diz o seguinte: acolhido o pedido de desconsideração, a alienação ou oneração de bens havida em fraude de execução será ineficaz em relação ao requerente. Beleza? Ok, sem maiores segredos. Passamos então à última modalidade de intervenção de terceiros, previstas no novo Código de Processo Civil, o amicus curiae. Nós já falamos sobre assistência, denunciação da lide, chamamento ao processo e o incidente de desconsideração da personalidade jurídica. Última modalidade de intervenção de terceiro prevista no novo Código de Processo Civil é o amicus curiae. Amicus curiae. Do que se trata esse amicus curiae, professor? Primeira coisa, o amicus curiae é uma modalidade de intervenção de terceiro. Toda especial. E a especialidade já começa aqui, ó. Porque o amicus curiae, essa modalidade de intervenção de terceiro pode ser provocada. Então, uma das partes requerer
a convocação do amicus curiae, voluntária, ou seja, o próprio terceiro pedir para intervir no processo como amicus curiae. E olha só que interessante, se não for provocada, não for voluntária, mas o juiz entender que faz-se necessária a presença desse terceiro, então ele pode determinar a convocação de ofício. De ofício. É a única espécie de intervenção de terceiro que pode ser determinada de ofício. A assistência é voluntária, a denunciação da lide, chamamento a processo, incidente de DPJ provocada. O amicus curiae pode ser provocada, voluntária ou determinada de ofício pelo juiz. Mas para que serve esse amicus curiae? Primeira coisa, né? Que nome é esse, né, professor? Amicus curiae. Que raios isso significa? Vamos à etimologia. Amicus curiae significa amigo da corte. E aí aparece a segunda especialidade dessa modalidade de intervenção de terceiro. Porque nas outras, o terceiro adentrava o processo para ser litis consórcio. Litis consórcio. Na assistência, para auxiliar a parte. Na assistência litis consorcial, para ser a parte. Na denunciação da lide, quando o denunciante julga ter uma pretensão regressiva contra um terceiro. No chamamento ao processo, para convocar coobrigados. No incidente de desconsideração, para responsabilizar os sócios pela obrigação assumida pela parte, ou o inverso, né, na desconsideração invertida. No amicus curiae, o amigo da corte, o terceiro ele não entra para se auxiliar da parte, nem para figurar em algum dos polos da relação processual. Ele não vai adentrar como litisconsorte do autor, nem como litisconsorte do réu. Não. Ele não entra para auxiliar o autor, nem para auxiliar o réu. Ele é o amigo da corte. Ele é um conselheiro. Ele adentra o processo para auxiliar o juízo. Olha que interessante. Amicus curiae significa amigo da corte. E trata-se de um terceiro especialista que tem conhecimento profundo, técnico da questão que está sendo apreciada no processo, que adentra a demanda para auxiliar o juízo. Nas causas de maior relevância, impacto e repercussão social, em razão da importância da matéria que é discutida, né, no processo. Veja bem, esse amicus curiae é alguém que tem um conhecimento específico, aprofundado de uma matéria que está sendo julgada nessa demanda. E essa demanda ela tem interesse social, tem repercussão social. Como o conhecimento é extremamente específico, eu não posso exigir do juiz que saiba de tudo. E aí vejam que existe um risco de, por falta de conhecimento técnico, o juiz ser injusto na sua decisão. Isso descredibiliza o poder judiciário. O poder judiciário é o pacificador social. Exerce a atividade jurisdicional. Mas como é que eu posso cobrar do juiz que tenha conhecimento de tudo, aprofundado de matérias que são extremamente técnicas? Nessas situações, quando a matéria, o objeto da demanda foi extremamente específico e essa ação ter relevância social, as partes, o juiz ou o próprio terceiro pode pedir para intervir ao processo como auxiliar do juízo. Ele vai dar um parecer ali técnico daquilo que ele conhece com profundidade, a fim de elucidar, de instruir o julgador, para que o julgador seja o mais justo possível na sua
decisão. Portanto, o amicus curiae é o amigo da corte. Trata-se de um terceiro especialista que adentra o processo para auxiliar o juízo em causas de grande relevância, impacto e repercussão social, em razão da importância da matéria que está sendo discutida. Esse amicus curiae pode ser uma pessoa jurídica ou uma pessoa natural, até mesmo um ente despersonalizado. Ok? Essa pessoa, esse amicus curiae, esse amigo da corte, pode ser uma pessoa natural, uma pessoa jurídica ou até mesmo um ente despersonalizado, mas que tenha profundo conhecimento técnico do assunto que está sendo ali apreciado. E ele vai dar um parecer que ajudará o juiz a ser o mais justo possível na sua decisão. O amicus curiae, senhores, já existia antes do novo CPC. Em situações extremamente específicas. O que o novo CPC fez foi generalizar, foi possibilitar uma aplicação mais ampla, mais genérica do Instituto, que antes se resumia a questões extremamente específicas. Inclusive, a DIS, por exemplo, né? Sons aí de controle de constitucionalidade. Imagina o seguinte, nós já tivemos um julgamento desse no Brasil, julgamento da constitucionalidade da lei de biossegurança. Na adida lei de biossegurança, estava sendo discutida a possibilidade de destinar embriões congelados para pesquisas com célula-tronco embrionária. Aí veja, eu sou do direito. O que é um embrião criopreservado? O que é uma célula-tronco? Qual a diferença da célula-tronco adulta para uma célula-tronco embrionária? Como é que eu vou julgar a constitucionalidade da lei em matéria que tem uma grande repercussão social, porque célula-tronco é a grande expectativa para portadores de deficiência, tal como tetraplegia, né, e doenças como Alzheimer, Parkinson. Como é que eu vou julgar algo que é tão importante sem ter conhecimento técnico-científico sobre o que é célula-tronco, qual é a diferença entre célula-tronco embrionária, célula-tronco adulta, né, embriões criopreservados? Como julgar? Pô, então chame alguém que saiba do assunto, que tenha conhecimento científico profundo para auxiliar o Poder Judiciário. E isso no julgamento da Lei de Biossegurança foi feito. Né? O STF convocou diversos cientistas, membros de comunidades religiosas, né, portadores de deficiência, para em audiência pública debaterem o tema, a fim de elucidar os excelentíssimos ministros, para só então os ministros decidirem se era ou não constitucional a lei. Então veja, chamamos auxiliares, pessoas para ajudar o juízo, e não a parte, amicus curiae. Nesse caso, como eram vários, então falava-se em amici curiae, que é o plural de amicus curiae, mas é a mesma coisa. Amici curiae, amicus curiae, um é singular, né? O outro plural. Amici curiae plural, amicus curiae singular. Auxiliar do juiz, alguém com conhecimento técnico específico para elucidar o julgador, a fim de que a decisão prolatada seja a mais justa possível. Qual é o procedimento da intervenção do amicus curiae? Portanto, de forma esquematizada, legitimidade, intervenção espontânea, o próprio terceiro pode pedir para intervir, ou provocada por interesse das partes ou de ofício pelo juiz. Quais são as atribuições do amicus curiae? Né? O amicus curiae, a atribuição dele é prestar uma manifestação, um parecer técnico, mas o juiz determinará qual será a amplitude dos poderes desse amicus curiae, né? Veja lá, na decisão que admitir a intervenção, o juiz delimitará os poderes desse amigo da corte. Ele não vai fazer qualquer coisa também, não.
porque a função dele aqui é meramente auxiliar, né? Quando for provocada, seja de ofício pelo juiz ou a pedido das partes, o juiz vai conferir o prazo de 15 dias para que o amicus curiae se manifeste sobre o tema. Então, manifestação, prazo de 15 dias. E aí uma pergunta que tem caído em prova. O amicus curiae pode recorrer da decisão? Já bem, ele foi provocado ou pediu para adentrar e prestou ali a sua manifestação técnica, específica. E aí, com base nela, o juiz proferiu uma decisão. O amicus curiae pode recorrer, meus caros? Como regra, não. Grave isso. Como regra, o amicus curiae não tem legitimidade recursal. Como regra. Porque, excepcionalmente, ele poderá opor embargos de declaração e ele poderá recorrer da decisão do IRDR, do Incidente de Desconsideração da Personalidade Jurídica. Tá? Então, como regra, o amicus curiae não tem legitimidade recursal, mas ele pode opor embargos de declaração e pode também recorrer da decisão que julgar o IRDR, o Incidente de Resolução de Demandas Repetitivas. Vamos ver o que a lei diz para nós sobre o amicus curiae. Vamos lá? Artigo 138 do Código de Processo Civil vigente. O juiz ou o relator, considerando a relevância da matéria, a especificidade do tema, objeto da demanda ou a repercussão social, olha as palavrinhas chaves, da controvérsia, poderá, por decisão irrecorrível, não cabe recurso da decisão que admitir ou inadmitir amicus curiae, portanto, veja lá, o juiz ou o relator, portanto, primeiro grau ou segundo grau, né? Ou né, terceira instância superior, né? Melhor colocar dessa forma, né? O juiz, primeira instância, ou o relator, portanto, cabe amicus curiae no tribunal, considerando a relevância da matéria, a especificidade do tema, objeto da demanda ou a repercussão social da controvérsia, poderá, por decisão irrecorrível, isso aqui eu vou até marcar de outra cor, por decisão irrecorrível, de ofício ou a requerimento das partes ou de quem pretenda manifestar-se, portanto, voluntária, provocada pelas partes, determinada de ofício pelo juiz, solicitar ou admitir participação de pessoa natural ou jurídica, órgão ou entidade especializada com representatividade adequada no prazo de 15 dias de sua intimação. Ok? Então, artigo aí cheio de notas, cheio de observações explicativas. Parágrafo 1º deste artigo vai nos dizer o quê? Veja lá. A intervenção de que trata o caput não implicará em alteração de competência, nem autoriza a interposição de recursos. Vamos dividir esse parágrafo aqui. Primeiro, a intervenção de que trata o caput não implicará em alteração de competência. Primeira parte. Tá? Primeira parte. Significa o quê? Imagine que adentre na condição de amicus curiae, né, uma pessoa jurídica de direito público, da União. Portanto, à luz do artigo 109 da Constituição Federal, nos processos em que essa pessoa jurídica de direito público, da União, figurar, a competência é da Justiça Federal. E agora essa pessoa jurídica adentra a um processo que está sendo julgado pela Justiça Estadual. Será que a entrada, a intervenção desse terceiro implicará em modificação de competência? Eu vou ter que pegar esse processo, remeter lá para a Justiça Federal? Não.
A intervenção de que trata o caput não implica em alteração de competência. Então, se eventualmente aquele que está entrando como amicus curiae tem aí alguma regra de competência absoluta pela pessoa, isso não vai modificar o processo que está em curso. Primeiro detalhe. Segundo, nem autoriza a interposição de recursos. Então, significa dizer que o amicus curiae não tem legitimidade recursal. Tá? A entrada do amicus curiae não modifica a competência e não autoriza a interposição de recursos. Ressalvada a oposição de embargos de declaração. Então, primeira exceção à regra. Primeira exceção. E a hipótese do parágrafo terceiro, que a gente já vai ver. Parágrafo segundo. Caberá ao juiz ou relator na decisão que solicitar ou admitir a intervenção definir os poderes do amicus curiae. Beleza? Isso nós já vimos. E o parágrafo terceiro, o amicus curiae pode recorrer da decisão que julgar o incidente de resolução de demandas repetitivas. Então, o amicus curiae poderá recorrer das demandas, melhor dizendo, das decisões que julgar incidente de desconsideração de... Melhor dizendo, vamos com calma. O amicus curiae pode recorrer da decisão que julgar o IRDR. O IRDR. O incidente de resolução de demanda repetitiva. Essa é a nossa segunda exceção. Então, veja, a intervenção do amicus curiae não modifica a competência. Como regra, o amicus curiae não pode interpor recursos, com exceção da oposição de embargos de declaração e o recurso da decisão que julgar o incidente de resolução de demandas repetitivas, o IRDR. Beleza? E aí o parágrafozinho aqui do meio fala que o juiz vai determinar quais são os limites de atuação do amicus curiae. Show de bola? Perfeito. Concluímos aqui as modalidades de intervenção de terceiro. Vamos fazer algumas questõezinhas rapidinho para concluirmos a nossa aula. Questão de 2016, prova de procurador jurídico. O enunciado falava o seguinte: considerando as regras estabelecidas pelo Código de Processo Civil de 2015 sobre a intervenção de terceiros, assinale a alternativa correta. Pendendo causa entre duas ou mais pessoas, o terceiro juridicamente interessado no resultado da sentença poderá intervir no processo através do instituto nominado pela doutrina de amicus curiae. Certo ou errado? Errado. O terceiro interessado pode ingressar ao processo na condição de auxiliar. Auxiliar. Assistente. Simples. Auxiliar da parte, né? Assistente. Simples. Veja lá, pendendo causa entre duas ou mais pessoas, o terceiro juridicamente interessado no resultado da sentença poderá intervir no processo através do instituto nominado assistência, não amicus curiae. Assistência simples, no mais das vezes, e outra espécie de assistência litisconsorcial. Mas aqui não tem nada a ver com amicus curiae. Então, tá errado. B. O incidente de desconsideração da personalidade jurídica deve ser instaurado até a apresentação da contestação, sob pena de preclusão temporal. Não, senhor. O incidente de desconsideração da personalidade jurídica cabe em qualquer fase do processo de conhecimento, cumprimento de sentença, execução de título extrajudicial, por petição simples. Então, errada a questão. C. O incidente de desconsideração da personalidade jurídica será instaurado a pedido da parte ou do Ministério Público, quando lhe couber intervir. X da questão, questão correta. Alternativa C. Vamos ver o erro da D. É admissível nomeação autoria promovida por qualquer das partes, aquele que estiver obrigado por lei ou pelo contrato a indenizar em ação regressiva o prejuízo do que for vencido no processo. Nomeação autoria não é mais uma espécie de intervenção de terceiro. Né, meus caros? Então, alternativa correta,
letra C. Essa aqui é um pouco grande, mas eu fiz questão porque é um caso concreto, né? Prova de advogado da Prefeitura de São Lourenço, Minas Gerais, né? Terra próximo da cidade que minha esposa mora, nasceu. Diz o seguinte: Armando é motorista contratado da transportadora de cargas ABC Transportes Limitada. Ao chegar numa rodovia estadual em direção ao Porto de Santos, SP, o citado motorista surpreendeu-se com a repentina aparição de Francisco José, que transitava em sua bicicleta pela rodovia, e veio a colidir com o caminhão dirigido por Armando, o que lhe causou sérios danos físicos que geraram consideráveis despesas médicas no tratamento hospitalar e ambulatorial do transeunte, né? Sem condições de arcar com os custos do tratamento, Francisco José acionou judicialmente a transportadora ABC Transportes Limitada, requerendo-lhe indenização por danos materiais e morais em razão do acidente ocorrido. Independentemente da discussão acerca da culpa no assistente, o advogado da transportadora pretende, em contestação, acionar a seguradora Salve Seguro Limitada, que contratualmente torna-se responsável pela cobertura de eventuais danos provocados a terceiros pela transportadora em questão. Nesse caso, como a seguradora não figura originalmente como ré, o advogado deve utilizar-se do seguinte instituto. Veja bem, autor, que foi a vítima, né, o transeunte, réu, a empresa, a transportadora. E a transportadora quer, na contestação, convocar um terceiro contra o qual ela tem um direito regressivo, porque, afinal, ela tem uma relação jurídica com a seguradora. E se perder essa ação indenizatória, tem um direito regressivo contra a seguradora. Nem vou ler aqui as alternativas. Qual é que cabe? Qual a intervenção de terceiro que cabe aqui, senhores? Alternativa B, denunciação da lide. Já que a seguradora Salve Seguros Limitada está obrigada por contrato a indenizar em ação regressiva o prejuízo que a transportadora ABC Transportes Limitada vier a suportar em razão em uma eventual procedência da ação de indenização proposta. A transportadora tem uma ação regressiva contra a seguradora. Pode convocar a seguradora? Pode. Qual que é a intervenção cabível? Denunciação da lide. Vamos nem ler o resto. Alternativa B é a alternativa correta. Próxima questão. Prova de juiz do Tribunal de Justiça de São Paulo, desse ano, 2017. Considerando a denunciação da lide, assinale a alternativa correta. Considerando-se a cadeia dominial, a denunciação da lide sucessiva é admitida ao originalmente denunciado, mas vedada ao sucessivamente denunciado, ressalvada a propositura de ação autônoma. Questão interessante e corretíssima, né? Aquilo que nós falávamos, a denunciação da lide sucessiva é cabível uma única vez. Olha o que a alternativa está dizendo. Considerando a cadeia dominial, a denunciação da lide sucessiva é admitida ao originalmente denunciado. Ou seja, o originalmente denunciado pode denunciar uma outra pessoa, sucessivamente denunciado. Mas é vedado ao sucessivamente denunciado a denunciação de um outro. Então, se ele julga ter pretensão regressiva contra outro, tem que ser em ação autônoma. Logo, é cabível, é autorizado uma única sucessão, uma única denunciação sucessiva. Alternativa correta, já a letra A. Vamos ver aqui o erro das outras, rapidinho. Olha lá, o direito regressivo poderá ser objeto de ação autônoma apenas nos casos de não ser permitida pela lei ou no caso de ter sido indeferida pelo juiz. Errado. A parte tem a faculdade de denunciar ou não.
Então, na verdade, o Código de Processo Civil diz o direito regressivo poderá ser objeto de ação autônoma no caso de não ser permitida por lei, quando a parte não quiser denunciar ou se for indeferida pelo juiz. Esse apenas aqui, né, faz da alternativa errada. Letra C, pode ser requerida e deferida originalmente em grau de apelação nos casos em que seja dado ao tribunal examinar o mérito desde logo, por estar o processo em condição de julgamento. A denunciação da lide é cabível ao autor na petição inicial, ao réu na contestação. Então, alternativa incorreta. D, pode ser determinada de ofício pelo juiz. Não, denunciação da lide pode ser requerida pelo autor na petição inicial, pelo réu na contestação. Nunca de ofício pelo juiz. Última questão. Prova de PGE do Mato Grosso de 2016, procurador do Estado, sobre as previsões do novo Código de Processo Civil a respeito da intervenção do amicus curiae. Considere. A intervenção do amicus curiae é admitida expressamente, tanto no juízo de piso como perante os órgãos colegiados. Perfeito. É? Tanto é verdade que o amicus curiae pode ser, né, convocado pelo juiz da primeira instância ou pelo relator, né, lá no tribunal. Tá? Então, realmente, expressamente, temos a previsão de aceitação do amicus curiae, tanto no juízo de piso, na primeira instância, quanto no tribunal, perante os órgãos colegiados. 2. A intervenção da pessoa natural ou jurídica, órgão ou entidade especializada na condição de amicus curiae, independe de pedido das partes, pois a lei prevê expressamente a possibilidade de ser determinada de ofício pelo magistrado. Correto? Única hipótese de intervenção de terceiros que pode ser determinada de ofício pelo juiz, o amicus curiae. Corretíssima. 3. A intervenção da pessoa jurídica de direito público na condição de amicus curiae pode ensejar a modificação de competência. Errado. Errado. Nós já vimos que a intervenção do amicus curiae não modifica a competência originária. 4. Da decisão que admite a intervenção do amicus curiae, cabe recurso pela parte interessada. Errado. Da decisão que admite ou inadmite o amicus curiae, não cabe recurso. É irrecorrível a decisão sobre a aceitação ou não do amicus curiae. Portanto, 1 e 2 estão corretas, né? Alternativa E é o X da questão. 1 e 2, né? 1 e 2 as afirmações corretas. Belezinha, pessoal? É isso aí. Com isso, nós terminamos o estudo sobre litisconsórcio e intervenção de terceiros. Dois temas importantíssimos para você, concurseiro. Litisconsórcio cai bastante, intervenção tem muita novidade, então é bem provável de ser cobrada na sua prova. Fique ligado, reveja a aula, faça anotação. Se tiver curiosidade, pode me mandar as dúvidas no Facebook, no Instagram, no direct do Instagram. Só buscar lá professor Stanley Costa que você vai me encontrar. Tenho muito prazer em contribuir com o seu sucesso. Espero que a nossa aula tenha sido útil para o seu aprendizado, para os seus estudos. E que o concurso que você almeja, chegue logo e você seja aprovado, né? E aí vá curtir a sua aprovação, ganhando aí o seu salário, sua estabilidade, não é? Professor Stanley quer ver o seu sucesso. Espero, portanto, ser útil, estar sendo útil para o seu conhecimento acerca do novo Código de Processo Civil. Fiquem todos com Deus. Espero encontrá-los em breve em outras aulas. Grande abraço. Tchau, tchau.